Fala aí, rapaziada, beleza? Bem-vindo ao canal, Felipe aqui na área. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre carreira, que é um assunto que a gente sempre fala superficialmente, mas dificilmente eu vejo alguém da esfera masculina fazendo vídeos dedicados a isso, dedicado à carreira, finanças, até porque eu sei que não dá muita audiência. Mas, de qualquer maneira, eu tô aqui para ajudar homens, então, se você está aqui nesse vídeo, eu espero que eu possa ajudá-lo. A questão de hoje aqui é aquela velha dicotomia: fazer o que eu gosto, fazer o que eu amo, ou fazer o que dá dinheiro. E eu não vou trazer a resposta pronta para você. Eu vou simplesmente dar alguns pontos aqui, o que que eu acho sobre essa dicotomia, quais são as escolhas que você tem que pensar antes de tomar sua decisão final. Eu quero que você simplesmente pegue esse vídeo, transforme isso analiticamente na sua cabeça, critique essa informação, junte com seus conceitos, com as suas ideias, com seus sonhos e vá tomar a sua decisão final como um homem deve fazer. Então vamos lá. Vou botar alguns pontos aqui, não tenho muitos pontos, vocês me conhecem, não tenho muito roteiro, mas vamos ver se eu consigo ajudar. Primeiramente, vamos falar rapidinho aqui de empreendedorismo, que é uma coisa meio à parte, tá? Com empreendedorismo, cara, você tem que ver a mesma coisa. Parece de tão diferente, mas não é. Você vai ver um filão do empreendedorismo que dá dinheiro e um outro filão do empreendedorismo que você ama, um assunto que você gosta. Então pense nas coisas que eu vou falar agora, tanto na questão acadêmica, de ir para uma faculdade do que você gosta ou do que faz dinheiro, quanto o empreendedorismo, ok? Eu não estou falando só aqui de faculdade, de escolha de uma carreira em si, mas empreendedorismo também está nessa mesma celeuma, beleza? Então vamos lá. Primeiro, com relação ao que dá dinheiro. É muito bacana e faz todo sentido você falar: cara, eu vou fazer engenharia, porque eu vi aqui no site que o piso salarial do engenheiro civil no Rio de Janeiro é 10 mil reais. Ou seja, eu vou sair da faculdade e já vou ganhar 10 mil reais. Irmão, te entendo perfeitamente. É uma grana boa pra caramba e tal, mas eu quero que você pense o seguinte: há uma barreira muito grande para entrar em engenharia. Todo mundo pensa isso, todo mundo quer fazer engenharia, então a barreira de entrada no Enem é complicadíssima, beleza? Mas eu sei que você é capaz, isso é só uma barreira para você refletir. Se você realmente quiser, você vai se dedicar a estudar e vai passar numa universidade bacana para fazer sua engenharia. Mas aí pensa também que, se você não gosta nada de engenharia, ou você escolheu medicina, odonto, e você não gosta de nenhuma dessas carreiras, você só está fazendo por causa do dinheiro, vai ser extremamente complicado você cursar essa carreira, cursar essa faculdade, né? Ou montar um negócio em cima desse assunto. Por quê? Porque você não gosta. Porque para você, todo dia vai ser um dia ruim. Ai, que saco, né? Domingo vai ser aquela ansiedade, amanhã é segunda, que saco. Sexta-feira, felicidade, sextou. E talvez você não queira viver assim o resto da sua vida, pensando na dificuldade do seu trabalho, como é ruim, porque você não gosta. Então vai ser uma barreira para você entrar na faculdade, vai ser uma barreira para você cursar esse negócio. E outra coisa, você acaba sendo um péssimo profissional, porque bons profissionais, eles têm que se aperfeiçoar, eles têm que ir além da faculdade, pós-graduação, MBA, cursos, para você estar sempre na crista da onda. E se você não gosta do que faz, só fez pelo dinheiro, vai ficar difícil. Então talvez você fique ali a priori ganhando o piso, que é 10 mil, que parece legal, mas você vai viver de piso pelo resto da vida. Beleza? Pensa um pouco nisso na hora de escolher com toda a força a questão do vou fazer o que dá dinheiro, ok? Agora, falando do fazer o que amo. Se você ama geografia, história, letras, pedagogia, ferrou, querido. Você vai ter que ser o destacado, o diferenciado, o melhor no seu ramo, para poder fazer uma grana em cima disso, porque o resto da galera tá com dificuldade de fazer uma grana legal. Porém, vai ser mais fácil para você entrar, vai ser mais fácil para você cursar, vai ser mais fácil para você se adaptar e continuar sempre estudando e ser muito bom naquilo que você faz. E talvez você tire uma grana. Eu conheço pessoas que fazem carreiras com coisas que não necessariamente faria dinheiro, mas os caras fazem muito dinheiro. Então, por exemplo, como eu falei, a minha primeira faculdade foi educação física. Eu tenho pessoas que fazem muito dinheiro e pessoas que fazem pouco dinheiro com educação física. A grande diferença foi a especialização, o amor por esse negócio. A pessoa vai lá, estuda, estuda, pós-doutorado, mestrado, e de repente, como eu tenho um amigo, que eu não vou falar o nome dele aqui, mas ele é top dentro do COI,
E o cara hoje trabalha lá na Inglaterra, ganhando, pô, coisa de 50, 60 mil reais por mês, bailando, feliz da vida, dando aula em Cambridge, sabe, pra poder, de educação física. Por quê? Porque o maluco amava aquele troço e fez mestrado, doutorado, pós-doutorado, hoje é orientador de doutorado de cara de Cambridge, entenderam? Por quê? Porque amava a educação física, amava o que fazia, principalmente a parte de fisiologia do exercício, a parte bioquímica e tudo mais, a parte de, né, motricidade, e o cara se destacou. Então, para tudo que você faz com amor, há a possibilidade de fazer dinheiro. O que, que eu recomendaria para a gente tentar fechar esse negócio todo? Cara, faz uma lista das coisas que você realmente gosta. Talvez afunilhe essa lista para as coisas que você mais gosta e que podem dar um dinheiro. Então, por exemplo, se a sua lista está em ser desenhista, ser design gráfico ou ser arquiteto, e você gosta muito desses três níveis, talvez arquiteto comece com um piso melhor, tenha melhor possibilidade de carreira, entenderam? Então você vai fazer uma comunhão entre a coisa que você realmente ama, para você poder se desenvolver dentro da sua carreira, e uma coisa que também não é o final do, né, fundo de poço ali, de dar aulinha em colégio para ganhar 3 mil reais. Você pode galgar uma carreira melhor, pode chegar a melhores lugares com essa sua paixão. Também nos negócios, a mesma coisa. Ah, eu gosto de vender bala, né? Você gosta de vender bala. Você vai vender bala no sinal? Ou você vai realmente fazer uma loja bacana, entendeu? Você vai fazer o que você gosta, mas dentro de uma opção um pouco melhor para fazer dinheiro. Então tenta sempre pensar nessas duas coisas. Como eu falei, eu não vou te dar a resposta aqui. Eu só quero que você tire da cabeça que fazer o que dá dinheiro é o certo. Porque, pô, aí eu faço engenharia e pronto, vou ganhar 10 mil. Não é tão fácil assim. Você vai ser um péssimo engenheiro, você vai odiar acordar na segunda-feira, você vai passar o resto da sua vida, talvez, infeliz com a sua escolha, e com isso você não vai conseguir alçar grandes voos dentro da sua carreira, dentro da sua área de atuação. Talvez você, fazendo uma coisa que você ame realmente, mesmo que a princípio não pareça que você vai ganhar dinheiro com isso, o amor à profissão faz com que você se desenvolva muito mais, se destaque dentro da sua área e a possibilidade de ganhar dinheiro aumenta exponencialmente, ok? Tire suas conclusões, pensa direitinho, quiser trocar uma ideia aqui comigo, pô, ficarei muito feliz. Se você assistiu o vídeo até agora, considere se inscrever, dar essa ajuda para o seu camarada aqui. Mais uma vez, obrigado pela audiência e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!